Cheia a passagem, se a sua espanta se dá mais pai se sentir ontem. Eu sou idete ao fim. A caixa do paraíso, ela gera o Satori, da forma o Satori, e termina com ele. E todas as vezes sempre leva a destruição. Seus 5 dias acabaram. Eu falei a pressa. Com isso, Suki. Meu seu Barões, prazer em conhecê-lo. Você tem sido um verdadeiro herói por aqui, viu? Herói? Você tentou escapar no primeiro dia que chegou, já foi pra solitária 2 vezes, até enfrentou o Mui. Você é corajoso. Você sabia que não podia usar o chakra, mas mesmo assim foi pra cima. Sabia que não tinha chance, mas foi lá e enfrentou o cara mesmo assim. Não é todo mundo que faria isso, viu? Ah, não foi grande coisa. Here, é sério, cara. O jutsu de aprisionamento do Mui nos fez esquecer que nós somos shinobi. Olha só em volta.